بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أتى لهداية الناس، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Todos os louvores são para Allah subhanahu wa ta'ala, o Criador, o Clemente, o Misericordioso, e que a paz e bênção estejam sobre o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sobre a sua pura família e todos os seguidores, aqueles que seguirem a ele com perfeição até o dia da Qiyamah. Estimados irmãos, estimadas irmãs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mais uma vez agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala por testemunharmos o mês de Muharram, que é o primeiro mês do calendário islâmico. E que este mês de Muharram, para além de ser o primeiro mês do calendário islâmico, este mês é um mês de referência na vida de um muçulmano, ou então é um mês histórico. Durante este mês houveram vários incidentes que são com marca do Islã. E existiram muitas coisas, muitos incidentes que aconteceram este mês, mas um dos incidentes tem a ver com o martírio de Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu, que foi o neto do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam. Hoje não vou falar sobre o martírio de Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu, apenas quero fazer uma abordagem. Qual é a importância que a família do profeta sallallahu alaihi wa sallam desempenha em nossas vidas? Qual é a relação que nós devemos ter com o Ahlul Bayt, que é a família pura do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam? O que é que o Al-Qur'an diz acerca da família do nosso profeta sallallahu alaihi wa sallam? O que é que o próprio Nabi sallallahu alaihi wa sallam exortou aos crentes, ou então os cuidados que nós devemos ter com a família do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam? Como a gente sabe, o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam foi enviado como uma misericórdia para toda a humanidade. E o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, dia e noite, ele trabalhava para o bem-estar do seu umma, para o bem-estar da sociedade, para o bem-estar de todo o universo. Quando o nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam começou, proclamou a profecia, começou com a sua missão em Makkatul Mukarram, houveram várias perseguições. Perseguiram a ele, quase infernizavam a sua vida em Makkatul Mukarram, até chegar ao ponto do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam emigrar para Madinatul Munawwara, mas com a ordem, com a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas durante o período em que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam se encontrava em Makkatul Mukarram, ele enfrentou várias dificuldades. Ele não era permitido pregar o Islam abertamente. Diariamente os mushrikin de Meca perseguiam ele dia e noite. Mas o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam foi firme. Qual era a sua missão? Somente guiar as pessoas para a senda reta, tirar as pessoas da escuridão para a luz. E quando essa missão estava sendo difícil em Makkatul Mukarram, o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam migrou para Taif. Chegando a Taif, o nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam, com garantia que lá teria uma boa recepção, mas sim, eles também viraram as costas perante o Nabi sallallahu alaihi wa sallam e falaram para as crianças que apedrejassem o Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, até o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ficou seriamente ferido. Mas a questão é, o que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ganhou perante todo o cenário? Qual é a recompensa que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam teve perante as pessoas? Quem dá a recompensa é Allah. Mas perante as pessoas, perante o público, que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam purificou a eles,
O que que Nabi sallallahu alaihi wa sallam pediu isso em troca? É verdade que não. Nabi sallallahu alaihi wa sallam fazia tudo em prol do Islã, fazia tudo somente para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala, porque esta foi a sua missão. E Nabi sallallahu alaihi wa sallam, tudo o que ele fazia não tinha nenhuma recompensa perante as pessoas. Não pedia nada em troca. Qualquer um de nós que faz alguma coisa, um favor para o outrem, ele espera por uma certa troca. A nossa vida é assim. Mas a questão do Nabi sallallahu alaihi wa sallam é diferente. Mas existe algo que Nabi sallallahu alaihi wa sallam pediu aos crentes. O que é isto, meus caros irmãos? Este é o amor perante a sua pura família. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sagrado Alcorão: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Allah subhanahu wa ta'ala diz para o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, que o mensageiro de Allah diz: قل, diz, لا أسألكم عليه أجرا, eu não peço, não quero nenhuma recompensa perante vocês, إلا المودة في القربى, a não ser amor, respeito perante a minha pura família. Este é a única recomendação, é o único pedido que Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez aos crentes. E quando foi esta ayat foi revelado, segundo os mufassirin dizem: "Lamma nazalat hadhihi al-aya qalu ya Rasulullah, man qurabatuka ha'ula'i alladhina wajaba 'alaina mawaddatuhum?" Quando esta ayat foi revelado, os companheiros Nabi sallallahu alaihi wa sallam perguntaram que o mensageiro de Allah, qual é essa sua família que o nosso amor merece, o que o nosso amor é importante perante eles? Qual é esta sua família que o nosso amor é obrigatório perante ele? Foi quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Ali wa Fatimati wa abnaiha, que a minha pura família que refiro aqui é Sayyidina Ali radiallahu ta'ala anhu, a sua esposa Fatima e ambos filhos, que é Imam Hassan wa Imam Hussein. Essa foi a resposta do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam. Então, meus caros irmãos, como eu dizia, Nabi sallallahu alaihi wa sallam não pediu nada em troca, mas quando chega a vez o respeito, a consideração que nós devemos ter com a sua família, aqui foi quando Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: La as'alukum alaihi ajra. Tudo que eu fiz, tudo que eu fiz, não peço nenhuma recompensa, não quero nenhum favor, mas a única coisa que eu vos peço é ter consideração com a minha família. Num dos hadiths, nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, ele disse: eu vos deixo, isso foi no último hajj, no hajj al-wida, nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, que eu vos deixo com duas coisas, se vocês agarrarem essas coisas, jamais irão entrar na perdição. Quais são essas coisas? O Coran, que é o livro divino, o livro de Allah subhanahu wa ta'ala, e meu sunnah, significa o meu, a minha maneira de viver. E numa outra versão, vem dizer: eu vos deixo com duas coisas, o Coran e o Ahl Bayt, que a minha pura família. Só para nós vermos, termos em consideração a família do Profeta sallallahu alaihi wa sallam, qual a consideração que nós devemos ter perante eles. Num outro riwaya, o nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam diz: La yu'minu abdi bi hatta yuhibbuni, que nenhum de vocês será verdadeiro crente até que ele ame a mim. São palavras do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam, que ninguém será um verdadeiro crente, ninguém será um crente completo hatta yuhibbuni, até que ele tenha o amor perante a mim. Wala yuhibbuni hatta yuhibbu ahlu bayti, e ninguém irá amar a mim sem amar a minha pura família. Quer dizer, o amor do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam está conectado com o amor da sua pura família. E aquela pessoa que amar o nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam estará a amar a sua pura família. E aquela pessoa que decretar inimizade perante o nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam está a decretar inimizade perante a família do nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam. E aquela pessoa que estará a decretar inimizade perante a família do Profeta sallallahu alaihi wa sallam estará a decretar a inimizade com Allah subhanahu wa ta'ala. Então, meus caros irmãos, aqui os ulamas aconselham-nos a respeitarmos
a família do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam. E num dos hadiths, nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam diz: Adibu awladakum ala thalathati khiswalim. Que vocês devem ensinar os vossos filhos a terem em consideração três coisas. Ensinem as crianças a respeitarem três coisas, a levar a sério três coisas. Hubbi nabiyukum. Vocês devem ensinar as crianças a ter amor perante o Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Quer dizer, meus caros irmãos, o amor pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam é uma obrigação. O amor pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam é uma obrigação, é uma ordem. Porque aquela pessoa que não tem amor com o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, o seu imã está defeituoso. E aqui o Nabi sallallahu alaihi wa sallam está dizendo, está a exortar que adibu awladakum ala thalathati khiswalin. Ensine as crianças a terem em consideração sobre três coisas. Qual é a primeira coisa? Hubbi nabiyukum. Eles devem aprofundar o amor pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa hubbi ahli bayti. Depois dele aprofundarem este amor pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam, também deve aprofundar o amor pela pura família do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala qira'ati al-Qur'an. Depois de aprofundar o amor pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam, amor pela pura família do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, também devem ter amor, o hábito de recitar o Sagrado Al-Qur'an. Estes foram os ensinamentos do nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam. E num dos hadiths, o nosso Nabi sallallahu alaihi wa sallam também diz que وَحْفَظُوا فِيهِمْ فَلَا تُعَذِّهِمْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ إِرْقَبُوا مُحَمَّدًا صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ فِي أَهْلِ بَيْتِهِ. Que, ó vós, que juntem-se, adiram ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pelo amor da sua família. وَحْفَظُوا فِيهِمْ فَلَا تُعَذُّهُمْ. Que, além, se vocês não têm amor, não têm o respeito perante a família do nosso Nabi sallallahu alaihi wasallam, o máximo que vocês devem ter aqui, não prejudiquem a família do profeta sallallahu alaihi wasallam. Como é que nós podemos prejudicar a família do profeta sallallahu alaihi wasallam? Uma vez que nós, por exemplo, nós estamos cá em Moçambique, não estamos diretamente com a família do nosso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isso significa, meus caros irmãos, se você não tem amor pela família do profeta sallallahu alaihi wasallam, o máximo que você deve fazer é pelo menos não falar mal da família do profeta sallallahu alaihi wasallam. Se você falar mal da família do profeta sallallahu alaihi wasallam, você estará por em causa o seu imã. Então, por que eu digo isto? Porque este é o mês em que o neto do nosso Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu, incluindo seus companheiros, foram martirizados no Karbala. Então, meus caros irmãos, dava essa introdução somente para vermos, para termos em consideração o que nós devemos fazer perante a família pura do nosso Nabi sallallahu alaihi wasallam, qual é a consideração que nós devemos ter perante esta pura família. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.